Ative as notificações do Canaltech e seja avisado no seu celular sempre que um novo vídeo for postado aqui. No dispositivo móvel é só clicar neste sininho. No desktop é só clicar nessa engrenagem. Franquias de dados das operadoras. Notícia deu o que falar essa semana. Facebook Fate, maior evento da rede social, trouxe muitas novidades. Carro da Apple, você já imaginou como ele seria? E Batatas em Marte, da ficção para a vida real. Esses são os destaques do Canaltech News especial Doha no Qatar, que começa agora. Bom, você deve estar perguntando o que a gente está fazendo aqui no Qatar, né? Bom, na verdade a gente está a meio caminho de Hong Kong, onde realmente vai acontecer aquilo que a gente está vindo cobrir, que é a pré-IFA. IFA é aquela feira que acontece todo mês de setembro em Berlim, que vocês conhecem, tem muitos lançamentos, e nós somos parceiros oficiais dela no Brasil. Bom, mas esse é assunto para a semana que vem. Hoje a gente vai falar sobre um assunto que está na boca de todos os brasileiros a semana inteira, que é a franquia de dados na internet. Em breve, muito em breve, a forma como você paga pela internet pode mudar completamente. Vão ser os dados, a quantidade de dados que vão ser computados para você pagar a conta no final do mês. Isso quer dizer, em outras palavras, que uma tarde inteira assistindo filmes no YouTube, ou mesmo aquela sequência de séries no Netflix sem parar no fim de semana, podem pesar no seu bolso. A lista de assinaturas está disponível no serviço online Avaaz. Se você quiser assinar, o link está aqui junto ao vídeo. Ela já ultrapassou a marca de 1 milhão de assinaturas, muito acima da meta estipulada no início da campanha, que era de 300 mil. A ideia dos organizadores é enviar os documentos e os nomes dos clientes insatisfeitos não apenas a empresas como NET, Vivo, Claro e Oi, as principais operadoras de telefonia do Brasil, mas também ao Ministério Público Federal e à Agência Nacional de Telecomunicações. Para eles, a alteração nos contratos é arbitrária e irregular e servirá como um forte mecanismo para restringir a utilização de internet no Brasil. Outras iniciativas também estão chamando a atenção. Pelo Facebook, por exemplo, a página do Movimento Internet Sem Limites já ultrapassa os 300 mil seguidores. Suas publicações, normalmente com informativos sobre a quantidade de banda gasta por serviços como Netflix e YouTube, comparada aos limites considerados extremamente pequenos, também alcançam centenas de milhares de compartilhamentos. Em contrapartida, as operadoras afirmam que as limitações na banda de internet estão previstas em muitos contratos vigentes, mas não eram seguidas como uma forma de cortesia aos clientes. Além disso, alegam que a franquia é uma maneira de garantir uma igualdade na rede, de forma que um usuário com utilização mais pesada não interfira na banda de todos os clientes de uma determinada empresa. A Anatel, por enquanto, falou pouco sobre o assunto, admitindo apenas que os limites na internet podem sim prejudicar o usuário, mas que, se estão previstos em contratos, não há nada de ilegal com eles. Além disso, a agência disse estar promovendo estudos sobre o caso e que, após a conclusão deles, deve entrar em contato com as operadoras para negociar as propostas. Em um artigo recente que está linkado aqui junto ao vídeo, você confere uma análise sobre como a mudança nas franquias de consumo vai impactar na sua utilização diária da internet. Outras notícias quentes essa semana vieram do Facebook Fate, o principal evento da rede social para desenvolvedores. Veja o que teve de mais legal por lá. Vários executivos do Facebook subiram ao palco para dar detalhes sobre novas ferramentas para desenvolvedores e fazer anúncios importantes para criadores de conteúdo. Conforme esperado, o Facebook apresentou o chamado Messenger, sistema que vai permitir que o chat da rede social seja utilizado por marcas ou empresas para gerar um engajamento direto com o cliente em diversas ações do cotidiano. Os desenvolvedores vão poder personalizar conversas por meio das ferramentas de inteligência artificial, expandir as discussões para usar imagens e conteúdos interativos e configurar telas iniciais para janelas de conversa com opções de controle e mais contexto sobre o chat. A ideia é automatizar sistemas de atendimento e possibilitar que o usuário realize ainda mais ações sem necessariamente deixar o ambiente do Facebook. Por meio do chat, alguém pode, por exemplo, fazer uma compra, solicitar assistência técnica ou registrar uma reclamação. Um dos anúncios mais interessantes do dia ficou por conta do chamado Facebook Surround 360, formado por um sistema de hardware e códigos abertos para captura de vídeo de alta qualidade 3D 360 graus. Um protótipo equipado com 16 câmeras foi apresentado para mostrar o potencial da novidade. A ideia por trás do protótipo é fornecer tecnologia para que outras empresas possam construir câmeras a partir da sacada da empresa de Zuckerberg. Um terceiro anúncio importante foi a apresentação da API do Facebook Live, novidade que possibilita que fabricantes de dispositivos de vídeo integrem o Live diretamente em seus produtos. Com isso, o serviço de streaming ao vivo da rede social ganha novas possibilidades para produção de conteúdo e integração com outros dispositivos. Esses foram três dos anúncios, mas rolaram muitos outros. Você encontra matérias completas sobre tudo o que foi comentado no Fate no Canaltech. A Apple já falou algumas vezes que um dia ainda vai lançar o Apple Car, ou o iCar, como muitos chamam. Por enquanto, tudo isso está no mundo das ideias, tudo isso ainda é boato, mas nada impede que as pessoas também comecem a pensar em como eles gostariam que o carro da Apple fosse, né?
É o que aconteceu agora com a Motor Trend, o pessoal que publica uma revista especializada em carros. Unindo-se a designers e especialistas, a publicação estudou a forma como a Apple trabalha produtos como o iPhone, o iPad e o Mac e de que maneira eles se comparam a aparelhos que vieram antes, com tais conceitos sendo aplicados também a um carro. O resultado é o que você vê na sua tela. Não é exatamente bonito, mas tem sim a cara da Apple. O veículo traz o padrão minimalista pelo qual a empresa ficou reconhecida, mas também linhas avançadas para darem a sensação de um produto de alto padrão. Parece algo saído de um filme de ficção científica, mas os responsáveis garantem ser algo perfeitamente capaz de existir, principalmente por ser baseado em tecnologias existentes ou que devem se tornar comuns no futuro. Um dos pontos principais aqui é a ideia de que, além de design, o Apple Car traria novas funcionalidades para o veículo. Uma integração com a Siri, por exemplo, poderia indicar pontos de interesse de acordo com as necessidades do usuário. Tá com sono? Ela poderia indicar o caminho mais rápido para um bom café nos arredores. O interior do veículo também é quase que inteiramente digital. Velocímetros, conta-giros e outros indicadores são todos substituídos por telas, que tomam conta de todo o painel para também dar acesso a funcionalidades de mídia, entretenimento e outras opções. Enquanto isso, no para-brisa são exibidas informações relevantes ao motorista, como dados de GPS, previsão do tempo, horário e estimativa de chegada ao destino, além de incidentes que possam estar logo à frente. Trata-se logicamente de um conceito, a Apple já confirmou estar sim de olho na indústria automotiva, mas a ideia geral é que ela não vai começar a produzir esses veículos com as próprias mãos, e sim investir em parceiros reconhecidos desse mercado. Tem mais um capítulo da vida imitando a arte, ou a arte imitando a vida, enfim. Bom, se você viu Perdidos em Marte, você deve lembrar do Matt Damon, o astronauta que ficou preso por lá, plantando batatas para sobreviver no planeta vermelho. Bom, e agora não é que a NASA, junto com alguns pesquisadores do Peru, estão realmente fazendo pesquisas para identificar que tipo de batata é melhor para ser plantado no solo extraterrestre? É verdade. Embora a ideia de vida fora da Terra esteja no imaginário coletivo há tempos, o astrobiologista Júlio Valdívia Silva diz que o desafio de levar um organismo vivo para se desenvolver em solo estranho ainda é um grande desafio, algo nunca feito antes. A ideia de plantar batatas é resultado dos planos da Agência Espacial Norte-Americana de enviar seres humanos para morar em Marte. Uma vez lá, as pessoas precisarão de comida e a batata parece ser o alimento ideal, pois ela consegue se desenvolver em baixas temperaturas e em locais com baixa pressão. Os testes já começaram e o deserto Pampas de la Joya, no Peru, foi escolhido por imitar as condições de solo que serão encontradas por astronautas em Marte. 65 variedades de batatas foram escolhidas para serem plantadas. As que forem bem sucedidas serão replantadas em um simulador que imita as condições climáticas do planeta vizinho. Os resultados determinarão qual batata será eleita para a viagem derradeira. No momento, astronautas dispõem apenas de comida em tubos, como se fossem pastas de dente. Sal, pimenta, frango, carne e até salmão são oferecidos de uma forma pastosa. Suco de laranja, café e limonada também podem ser consumidos através de copos com canudinhos. Além das batatas, os cientistas também planejam estudar o plantio de tomates anões e vagem chinesa. Você já viu uma corrida de drones? Talvez ainda não, mas essa é uma modalidade que vem ganhando cada vez mais espaço, principalmente em países desenvolvidos. Por isso mesmo, a ESPN viu aí uma oportunidade e vai transmitir a partir de agosto um campeonato de corrida de drones. A novidade veio pela parceria da IDRA, a International Drone Racing Association, com a rede de TV por assinatura. A transmissão mostrará um campeonato mundial que acontecerá em Governors Island, na cidade de Nova York. A paisagem será um dos principais atrativos, já que poderá ser vista em primeira pessoa por meio da realidade virtual. Imagine a vista aérea de Manhattan numa corrida. Não é a primeira vez que a ESPN faz cobertura de games e esportes, mas o campeonato de drones promete trazer muita emoção ao público. O campeonato poderá ser acompanhado pela ESPN 3 entre os dias 5 e 6 de agosto, ao vivo. Todo mundo sabe que bebida e direção não funcionam. E também todo mundo deveria saber que celular no volante também é uma coisa que não é nada indicada. Mas agora, ainda assim muita gente utiliza, mas agora uma empresa israelense desenvolveu um sistema que consegue identificar se o aparelho está sendo utilizado no momento em que aconteceu algum acidente de trânsito. O testômetro poderá ser usado em breve nos Estados Unidos graças a um projeto de lei que está tramitando em Nova York e que prevê a obrigatoriedade dos motoristas envolvidos em acidentes cederem seus aparelhos de comunicação, como celulares e tablets, à polícia, sempre que solicitado para análise. Para não invadir a privacidade desses usuários, o dispositivo não terá acesso às suas mensagens, contatos, fotos e aplicativos, mas será capaz de analisar os dados de uso do aparelho, mostrando se ele estava sendo utilizado no instante do acidente.
O projeto de lei prevê que motoristas que se recusarem a fornecer seus aparelhos à polícia terão sua licença para dirigir revogadas imediatamente, já que a pessoa estaria negando colaborar para com a polícia na investigação das causas do acidente. De acordo com órgãos que coletam dados a respeito de acidentes de trânsito nos Estados Unidos, diariamente cerca de 9 pessoas morrem e outras 1.153 são feridas por conta de distrações ao volante no país. Um vídeo de uma mãe destruindo os iPhones de seus filhos viralizou na internet essa semana. Ela usa nada menos que uma espingarda e uma marreta para acabar com os aparelhos, tudo isso porque ela diz que os filhos estão viciados em redes sociais. A mulher posiciona um aparelho por vez em cima de um tronco de árvore e, antes de atirar, anuncia em alto e bom som que tem a honra de renunciar aos efeitos que a mídia social tem sobre os filhos dela, que são a desobediência e o desrespeito. O vídeo mostra seus 3 filhos à distância assistindo a cena, indignados, e um deles faz gestos obscenos para a câmera, que foram devidamente censurados. Ela ainda segue dizendo que a vida dos filhos é mais importante do que qualquer eletrônico na Terra, que ela se recusa a ser amaldiçoada e que está retomando seu papel como mãe. Não sabemos se o vídeo não se trata de apenas uma pegadinha de internet ou se a situação foi real, por mais bizarra que ela pareça. Mas certamente essa mãe realizou o desejo de muitos pais que não aguentam mais ver seus filhos prestando mais atenção à telinha do smartphone do que aos demais aspectos da vida. Tô certo ou tô errado? Que medo, hein? Bom, se esse é seu caso, toma cuidado. Fica o aviso, hein? E o canal Tecnews de hoje fica por aqui, mas no nosso site tem muito mais conteúdo inédito e exclusivo para você. Como usar as redes sociais para fazer transmissões de vídeo ao vivo? Nem tudo é o que parece, entendo os significados dos emojis. E que tal ganhar dinheiro caçando bugs em softwares de grandes empresas? Se gostou, curta aqui embaixo e assine o nosso canal do YouTube. Todos os dias tem vídeo novo pra você. Também nos acompanhe no Facebook, no Twitter, no Instagram, no Periscope, no Snapchat. A gente tá em todas, só procurar por Canaltech com CH no final. Sexta que vem eu volto de Hong Kong. Até lá!